gosto muito da rua, gosto muito de... Também é na rua que consigo conhecer pessoas novas. Em quem vamos falar as coisas, em quem vamos contar. Está aqui comida, porque eu gosto de comer. Sonho, porque estamos feitos de sonhos. Liberdade, porque sou muito feliz quando nada. Temos sempre de pensar, até podíamos dizer como ele disse, mas tentar arranjar um outro estratagema que não nos prejudique, mas que nós ao mesmo tempo também estamos a ser sinceros. Tenho dificuldade em ser líder, mas sinto que é um dos defeitos que eu estou disponível para trabalhar.